Olha, nós mostramos aqui no Rio Claro Notícias a situação dos moradores do Parque Flórida. Na verdade, o bairro fica ali coladinho na divisa com Santa Gertrudes, uma rua que divide o bairro da cidade vizinha, até mais distante um pouco aqui de Rio Claro. E aí naturalmente os moradores acabam usando mais os serviços de lá do que daqui. Mas isso gera uma certa confusão, porque os impostos vêm para cá. Enfim, ficam naquela dúvida a quem eu recorro. Ontem houve uma reunião para tentar organizar a melhor, melhor a situação de quem vive por ali. Logo que se chega no bairro, já dá para perceber alguns problemas. Mato alto, luzes queimadas, falta de sinalização. Mas o buraco é ainda mais fundo: não há hidrômetros nas casas e correspondências não chegam no Parque Flórida. Não tem correio. Não tem nome de rua, não tem placa com nome de rua, não tem sinalização na rua. Já aconteceu bastante acidente aí. Cada um vai resolver o seu problema. Cada um tem a sua a despesa com o seu carro, com o seu dano material. Cada um vai correr, Porque não tem como fazer nem a ocorrência, vai fazer a ocorrência do jeito. A falta de segurança também é uma reclamação. Neste caso, o problema é causado pela localização do bairro. Fica entre Santa Gertrudes e Rio Claro. Aí chamamos a polícia, a polícia daqui de Santa, liguei para Santo que nós temos o zero... 190, daqui liguei, só que ele falou, não, mas aí quem, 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 quem a, faz a, atende a ocorrência é Rio, claro. Não somos nós. Os problemas são muitos porque vem se acumulando há 10 anos, desde que o bairro foi criado. E é por isso que a população do Parque Flórida se reuniu com o prefeito, vereadores e secretários na tentativa de, desta vez, conseguir ter acesso às condições básicas de moradia. E aqui o que a população quer saber é: por que tanto abandono? É realmente uma falta de responsabilidade por parte do loteador e também a omissão por parte da prefeitura. Então, essa reunião realmente veio para sanar algumas dúvidas. No final da conversa, compromissos assumidos. Quer dizer que então, é, quando os moradores chamarem para alguma ocorrência, ligarem para a polícia, tanto a de Santa quanto a de Rio Claro vão poder atender? As pessoas... Estarão disponíveis para a população aqui. É, no que diz respeito à polícia militar, é uma coisa que a gente, pode, que a gente pode, que tem que ser respondido por, pela própria Polícia Militar. O nosso compromisso é que, em uma semana, a gente estaria fazendo a ligação de água, é, sempre em consonância com a entrega de algumas peças que a construtora que está regularizando o loteamento, que é a Caprem, tem que entregar para o DAI para que a gente consiga fazer essa interligação. É, mas para a Cláudia, que mora no Parque Florida Flórida há cinco anos, reuniões e promessas não são mais garantia de melhorias. Três anos, em questões legais, nós já estamos esperando e nada foi feito.